Não sei se estão a ouvir bem a música. Não sei. Tá... Não, não estão. Pois. É isso mesmo. Pois é, este microfone não está bom. Não está, não. Estava desligado. Eu peço muita desculpa, como vocês devem calcular. Então e agora, João? Então e agora... Ouvir a Domínio. Com os arranjos da autoria do João Frade. É ouvir a Domínio com os arranjos da autoria de João Frade, que eu acho. Eu peço a vossa atenção e eu gostava mesmo que vocês prestassem atenção a isto. Continuar, vou tocar o Orfeu Negro. Manhã de Carnaval. Manhã de Carnaval. Ora bem. Thank you.
E agora vou terminar com um corridinho de minha autoria, intitulado do Rogério ao Piedade. E foi com muito prazer, estive aqui presente e agradecia desde já o convite. E até uma próxima. Obrigado. Olha, João, e ficas convidado. Ficas convidado. Agora foi em caráter profissional. Não é bem profissional. Ficas convidado a vir cá sempre quiseres, a Santiago, porque eu julgo que estas pessoas agora... Havia muitos que sabiam quem tu eras, mas nunca tinham tido a oportunidade de te conhecer musicalmente falando. E julgo que agora tens aqui mais 400 fãs. Portanto, a juntar os outros milhões que tu já tens, a coisa está-se a compor. Picadinho do Algarve, João Barra Bexiga. Boa, boa, boa. Mais uma. Ai, João. Olha, queres dizer o que é que vais tocar? Então é um corridinho que se chama Paisagens do Sul, da autoria do meu professor. Obrigado. Irmegildo Guerreiro. Irmegildo Guerreiro. Thank you.
Fantástico, fantástico, fantástico.